Salve, salve! Eu sou o E eu Júlio. sou a Flávia. Sejam bem-vindos ao Santorio e hoje a gente vai fazer um 2 em 1 aqui do Lex Clash. Queridíssimo Lex Clash, um grande beijo para você, Lex. Lex sempre comenta aqui nos vídeos, tanto aqui do canal principal quanto lá do Lives. Então, Ele é muito Lex, você é foda, fofinho. tá bom? Você é sensacional. Seguinte, duas personagens de Classroom of the Elite, tá? A gente tem aqui a Sakayaga. Seu caramba! Sakayanagi Arisu, gênio de verdade. De Classroom of the Elite do Lex. Inclusive, a gente viu uma música do Lex lá no canal de live, saiu lá se vocês quiserem ver. Que era do Ayano Koji com essa personagem Sim. aqui. Então, se vocês quiserem, E vejam lá. não só isso, mas a gente teve algumas dúvidas ao decorrer da música e muita gente explicou várias coisas, como eu tinha colocado na thumb, enfim, né? Ayano Koji tá apaixonado porque eu achei que eles tinham um rolinho. Mas falaram nos comentários que, na verdade, ela gosta do Ayano Koji e ela tenta meio que fazer o Ayano Koji ter sentimentos por ela, né? Mas o Ayano Koji aparentemente não gosta dela, só usa ela e falam que o Ayano Koji atualmente está de namorico com a loirinha da segunda temporada, que ele defendeu. Sim, mas também falaram que ele também não gosta dela. Ele só tá Então, ele não por gosta. tipo, ah, porque ele precisa, sabe? É, É mas mais tipo, por namorico, né? conveniência. Enfim, então vamos lá. Lembrando que o canal do Lex está na descrição junto com os dois links dos vídeos que a gente vai reagir, tá? Então se você quiser ir lá apoiar, se quiser não, você tem que ir lá apoiar, tá? Tá aqui na descrição. Muito importante que você se inscreva no canal, deixa o like e Sim. lembrando, tá? Eu e a Flavinha, a gente. Eu, na verdade, eu vi. Acho que uns 6 episódios da primeira temporada, 5, 6 episódios da primeira temporada, e a gente viu em live 2 episódios, que foram os últimos 2 episódios da segunda temporada, que patrocinaram pra gente separado, então a gente viu a luta do Ayano Koji contra o Ryuzen, sei Cara, lá não como é o lembro o nome nome dele, dele, o mas cabeludinho. assim, tinha gente perguntando, inclusive, se a gente tinha void desses EPs. A gente não tem, né? Pelo que eu saiba. Não achei as Não voids. saiu no animes? Então, acredito eu que não, eu não achei, pelo menos. Cara, que eu lembro de ter postado no animes. Cara, não sei Enfim, agora eu não agora. sei. Depois eu dou uma olhada de novo pra ver se tem Se ou não tiver, tem, eu aviso aqui mas, no, nos enfim. comentários, tá? Eu aviso aqui, eu deixo o link fixado. Se eu achar os links, eu fixo aqui pra vocês, beleza? Se não achar, porque tem, né? É a vida, aí não tem nada fixado. Vamos lá então, play. E também falaram que ela tem alguma coisa a ver com a Sala Branca também, né? Eu não É, lembro já se ela é sei. uma membra da Sala Branca, algo assim. Desde criança ela mostrou que se tornaria diferente. Tudo a entediava, menos o garoto na sua frente. Naquela sala branca, seu fascínio veio. Vou superar essa criança e serei o gênio verdadeiro. Desde que nasceu era frágil demais. Essa doença não tira sua paz. Pode existir, ela disse jamais. Superar barreiras a fez mais sagaz. Chega nesse topo, é o que eu quero pra mim. Mas só faz sentido se eu superar. Nesse nosso jogo eu vou agir assim. Aí eu louco hoje tente acompanhar. Quando eu te conheci, eu lembro do xadrez. Eu treinei tanto tempo que hoje sou sensei. Nesse jogo eu vi o que eu me tornei. O gênio verdadeiro não perde, não é. Manipulação é tática, nada pessoal supera. Como no passe de mágica, hoje será sua queda. Seu sorriso no rosto esconde a sua intenção. Pra muitos ela é fria, não demonstrando emoção. Quer se livrar do tédio e ele o fazia. E ela fez dele sua companhia favorita. Sempre se perguntando o que ele iria aprontar. Ou que situações ele poderia criar. Independente disso, Surada. ela tem o seu desejo. Descobri quem era o gênio verdadeiro. Há muito tempo é vazio esse meu coração. Por isso que eu sempre busquei emoção. Você tomou meu xeque. Foi algo tão ruim assim. A derrubaram e ela riu, imaginando seu fim. Nunca foi vingança, é karma. Te utilizar como arma. Manipulação tá na sua mão. Sua expulsão é tática. Tudo foi calculado pro embate.
combate final. Qual dos gênios vai vencer a final? Depois de vencê-lo, ela descobriu que interviram no jogo perfeito e todo o seu plano ruiu. Foi um erro mexer com ela, pois essa donzela tá com gênio frio. E pra superá-lo, não vão expulsá-lo. E seu coração já não tá tão vazio. Há muito tempo é vazio esse meu coração. Por isso que eu sempre busquei emoção. Você tomou meu checkmate, pois eu que sou um gênio de verdade. Há muito tempo é vazio esse meu coração. Por isso que eu sempre busquei emoção. Você tomou meu checkmate, pois eu que sou um gênio de verdade. Caramba, mano. Lexzinho. Eu descobri uma coisa do Lex. Ele sempre deixa um comentário muito legal. Vamos ver se ele deixa dessa vez. Gata, Sakayanagi deu checkmate no Enokoji e você deu checkmate no meu coração, sua perfeita. Cara, o Lex... Todo vídeo que ele faz música, ele deixa um comentário, uma cantada sobre sim. O rap. Eu descobri Aprendam isso e toda vez... estavam nas músicas dele é decorar as cantadas. E se eu lembrar, toda vez que a gente vê a música do Lex, eu vou ler aí a cantada dele, tá? Mano, muito boa. E agora a gente já vai aproveitar pra outra, no final a gente fala um pouco pode no ser, geral, tá? Ser. Cara, agora a gente vai pra Kushida Kikyo, Sorriso Feito. Essa é a do peito? Não. Essa é a do peito. Ah, tá. Pra quem não sabe, né, a Flávia conhece ela como do peito, porque as cenas eu dela... Eu só vi a cena do Ayano Koji pegando o peito dela. É! Dela nessa, pegando a mão do Ayano Koji. Dela apoiando o peito na mão do Ayano Koji. Alice, Room of the Elite. Quê? Lex Clash e... Ah, Oliveira Não Music. Conheço. Enfim, mano, vamos lá então e play. Essa desgraçada aí. A primeira que já dá ódio no anime é ela. Pra mim, pelo menos, né? Quando eu assisti. Só pra que eu baixe a guarda. Manipulado pra que não suspeite. Ser um doce é uma farsa. Transborda amor pra geral que ia ver. Só que esse amor é o que mata. Ela esconde a raiva. Mexeu com a menina errada. Cê não me engana com sorriso fake. Só pra que eu baixe a guarda. Manipulado pra que não suspeite. Ser um doce é uma farsa. Transborda amor pra geral que ia ver. Só que esse amor é o que mata. Disse pra mim que eu tô presa ela do começo ao fim, né? Ela disse pra mim, revelar segredos pode ser bem ruim. Eita. Só tome cuidado com sua decisão. Ela é do tipo que não ouve não. Faz da tua vida uma confusão. Mexendo as peças pra sua expulsão. Minha expulsão é tudo que eu quis. Ninguém vai saber o que eu já fiz. Melhor me amar e seja feliz. Ou torno seu dia infeliz. Deixa eu só explicar um pouquinho, né, que é uma parte do anime. Basicamente, ela, quando ela é apresentada pra gente na primeira temporada de Classe 1, ela é uma pessoa que você bate o olho e você já lembra de alguém. Ah, uma personagem muito felizinha, uma personagem que gosta de todo mundo, quer fazer amizade com todo mundo. Eu acho que você já tinha muito gente explicado boa. Um pouco sobre ela em alguma outra música que a gente viu. Então, e aí basicamente, ela tá num lugar lá de noite, enfim, ela tá de noite lá, meio que olhando pra algum lugar, eu não lembro onde é. E ela meio que demonstra sentimentos de raiva, de inveja. Eu não lembro de quem exatamente. E o Ayano Koji tá vendo escondido. Porque ele tava passando lá e ele viu. E aí ele entrou no matinho, ficou olhando assim. E ele viu ela demonstrando esse sentimento de raiva e inveja. E aí ela percebe que ele tá olhando, por isso que dá o BO. Daí, tipo, ela meio que deixa a outra personagem dela de lado, começa a conversar com o Ayano Koji bravona. Uhum. E aí ele fala que, tipo, por que que ele obedeceria a ela? Aí sim ela pega a mão dele, coloca no peito dela. Pra ter ali as digitais dele, né? Na parte da roupa do peito dela, caso ele fizesse alguma coisa. Uhum. Ela falava que, sei lá, ele tentou abusar ela, alguma coisa assim. Ele podia ter pegado a mão dela, colocado na pica, falado: olha, você me abusou também, você sai fora. Ah, cara, é foda. Meu dia infeliz, cê não me engana com sorriso feio. Só pra que eu baixe a guarda. Manipulando pra que não suspeite. Que ser um doce é uma farsa. Transborda amor pra geral que ia ver.
chiclete, tá, mano? Manipulando pra que não suspeite. Que serão doce ou uma farsa. Acorda amor pra geral que ia ver. Sei que seu amor é o que mata. Ela esconde a raiva. Deixou com a menina errada. Ai, ai. Quem olha o rosto não vê coração. Tô transbordando de tanta emoção. Já coloquei esse plano em ação. Tá na palma da minha mão. Eu mostro luz, mas sou escuridão. Se me tocar, vai perder a razão. Perdeu a chance de vencer, então. Caiu na manipulação. E olhou pra mim, sem dizer palavras e eu entendi. Revela mais dela, causará meu fim. Até onde vai eu me surpreendi. Nessa escola o aluno faz o que quiser. Manipula as regras do modo que quer. Pra chegar no topo é necessário mais que ferro. Não vai ficar de pé, yeah. Se não me engana com sorriso fake. Só pra que eu baixe a guarda. Manipulando pra que não suspeite. Que ser um doce é uma farsa. Transborda amor pra geral que é ver. Só que seu amor é o que mata. Por que tem que ser assim? Querer que as pessoas que eu nunca gostei vão pra longe de mim é tão ruim assim. Ela é fria, tão fria. Por que tem que ser assim? Antes sofria e hoje eu sou frio. Que antes termina. Meteu essa? Pra que ela chegue ao topo, fingirá jogar seu jogo. Te enganar o tempo todo. Já fez ir a fazer de novo. E você sabe, Alex Clash. É isso aí. Só vem com a gente, clã. Caramba. Ei, a nobreza vem de dentro. É o ato de ajudar. Deixa o like, compartilha. Se inscreve se você. Ovo do Lex, calcinha do Lex. Só pra que eu baixe a guarda. Manipulando pra que não suspeite. Que ser um doce ou uma farsa. Resguarda amor pra geral que ia ver. Lex Clash. Muito bravo. Kirami, editor. Lex Clash, enfim. Agora que eu lembrei, né, que a gente tem que ver a ficha dos vídeos. Eu já tava. É, nem vi as fichas. Calma lá, vamos lá. Dessa música aqui, vocal Lex Clash e Vá Oliveira Music. Letra Lex Clash, beatmaker Apollo e WB. Mix e master pelo Derek Vir. Edição Kirami e Pedro D. Terminei pelo Pedro D, vulgo Decotes, tá? Deu a cantada daí. Pera aí, rapidinho, deixa eu só ver aqui a ficha da outra, da primeira música que a gente viu. Que é vocal e letra pelo Lex Clash, beatmaking pelo Cairo, mix master pelo Dark Ver, edição do refrão pelo Kirami, edição dos versos Pedro D e também pelo Pedro D, vulgo Decotes. E a cantada de hoje... Gata, o sorriso da Kushida pode até ser fake, mas o meu amor por você é muito real, minha princesa. Cara, o Lex tem um molho, ele tem um molho. Ele tem um molho pra cantadas, tá, mano? Sensacional, duas músicas muito foda. Enfim. E tá saindo terceira temporada, né? Sim. Class 1, tá saindo terceira temporada. A gente não assistiu nem a segunda a primeira. E já tá saindo a terceira, Eu nem terminei a primeira temporada, imagina a terceira. Mas enfim, falando da primeira personagem, eu não lembrava que ela tinha vindo da Sala Branca também. Aparentemente, ela tem um sentimento ali pelo Ayano Koji mais de querer superar ele mesmo. Parece que ela quer... ser mais inteligente que ele, vencer ele, enfim, superar ele. Uma admiração. Mas acredito que ela realmente tem uma apaixonite ali dentro dela, enfim. E essa daqui parece uma filha da mãe mesmo. Ela é a primeira filha da mãe que eu me lembro pelo anime, porque, tipo, ela é meio que o primeiro plot que acontece, assim, em questão de, caraca, a gente imaginava uma coisa e na verdade ela é outra. E aí ela faz aquilo com a Yano Koji e aí deixa a gente puto com ela, porque depois ela aparece... tipo, perto do Yano Koji e todo mundo da sala e fazendo aquele papelzinho dela. E a gente sabe que é falsa. Aí por isso que a gente fica, tipo, meu Deus, falsa. Não, mas é que, tipo, eu acho que nessa escola deles todo mundo é um pouco falso. É uma escola de pessoas um pouco avançadas, né? Tipo, povo mais inteligente. Tipo, o povo tudo deve ser meio falso, manipulador. Sim, que, tipo, a Yano Koji é outro nível, né? Mas acredito que apareça durante aí o anime vários personagens assim, tipo, que são falsos, que manipulam, que fazem de tudo, sei lá, pra chegar no nível máximo, enfim... Mas, cara, as duas músicas ficaram muito, muito da hora. Alex manda demais. Ele tá nessa vibezinha de trazer Classroom. Pode continuar, Alex. Eu com deixo. Com certeza, mano. E não conhecia a Vá, mas ela canta muito. A voz dela é muito, muito linda. Sensacional, velho. Sensacional. As duas músicas ficaram incríveis. Parabéns a todo mundo aí que participou da produção. Lembrando, se inscreva no canal, deixa o like, canal do Lex aqui na descrição, junto com o link do vídeo original que a gente reagiu dos dois, tá? E se você quiser assistir algum outro reaction nosso, tem esses dois aqui. Tem um canal aqui, tem outro canal lá pra você se inscrever, pra ajudar a gente, tá? É nóis, tamo junto e bye. E tchau.